Olá, você que se liga aqui no YouTube, também no Facebook da Folha Dirigida, sejam bem-vindos à Redação Folha, programa que acontece às sextas-feiras aqui no nosso canal. Hoje estamos totalmente remoto, mas a gente não poderia deixar de vir aqui conversar sobre um tema importante. E o tema dessa semana é TSE unificado, porque saíram várias notícias durante a semana, saíram notícias de possibilidade de vagas, adesão. Quais TREs vão ou não vão participar? E a gente vai conversar isso agora. E claro, se a gente vai falar de TSE Unificado, temos que trazer a especialista em TSE Unificado aqui na nossa redação, na nossa folha dirigida, que é a repórter Bruna Soma. Boa tarde, Bruna, tudo bom? Boa tarde, Rafael, e a todos que estão nos acompanhando aqui no Redação Folha. É um prazer, né, voltar aqui no Redação Folha para falar sobre o concurso unificado da Justiça Eleitoral, que vinha parado, mas nas últimas semanas foi uma notícia atrás da outra, né? O noticiário está bem aquecido, a gente vai comentar sobre tudo aqui. Sim, exatamente, né, Bruna? A gente já tinha até comentado. Alguma coisa aqui. Problema não, tá, gente? Mas a gente tinha comentado justamente nisso, né? Que parecia que o TRE tinha desistido, que o Tribunal Superior Eleitoral estava meio assim de fazer esse concurso. Ganhou muita força no começo do ano. Tivemos aí várias e várias reuniões do COPITREL, né? Que é o Colégio de Presidentes dos Tribunais Regionais Eleitorais. Só que aí deu uma esfriada, veio toda aquela questão da mudança de escolaridade, que muita gente estava aguardando se ia ou não ia, e agora voltou com tudo. Pois é, ali já agora no dia, acho que de setembro para cá, né, a gente começou a ter mais novidades nesse último COPITREL, como você falou, e também no evento recente que foi sobre a abertura do código-fonte das urnas eletrônicas. E aí o ministro do STE, o Alexandre de Moraes, se reuniu com os presidentes dos tribunais regionais eleitorais, e ali eles já começaram a debater sobre o concurso unificado, e ali falaram também sobre a resolução que estava prestes a ser votada, e de fato a resolução foi votada, né, foi aprovada pelos ministros do TSE, e essa resolução trouxe algumas novidades, né, com relação à reserva de vagas, incluindo ali pessoas indígenas, aumentando o percentual para pessoas com deficiência. Só para contextualizar aqui, agora os concursos da Justiça Eleitoral terão 33% das vagas reservadas para cotas, né? Sendo 20% para pessoas negras, 10% para pessoas com deficiência e 3% para pessoas indígenas. Então, todas essas porcentagens foram incluídas nessa nova resolução, que também, né, prevê que os tribunais podem realizar concurso para cadastro de reserva, né, para que venham preenchendo as suas vagas no decorrer do prazo de validade. E essa resolução também ali regulamentou o concurso unificado, né? Falando que sim, esse concurso unificado pode acontecer, e ela vem detalhando como que vai ser esse concurso unificado, né? De que será publicado um único edital com vagas para o TSE e para os tribunais regionais eleitorais, os TREs, que assinarem o termo de adesão. Então, essa resolução ela foi aprovada no dia 10, se eu não me engano, depois eu posso até confirmar aqui. E em seguida, o Alexandre de Moraes, né, que é o presidente do TSE, ele já encaminhou um ofício a todos os tribunais regionais, os 27 tribunais regionais eleitorais do país, informando, né, que os tribunais que quisessem aderir a esse concurso unificado teriam que assinar um termo de adesão até o dia 23 de outubro, que foi segunda-feira agora. E aí nós começamos uma rotina aqui de apuração junto a esses 27 tribunais. A gente estava aqui até antes de entrar na live, dois tribunais responderam para a nossa reportagem. Então a apuração não parou desde então, e a gente vai falar aqui na live sobre esses tribunais que já responderam, né? E aí essa semana também tivemos o anúncio do número de vagas, né, Rafa? Do número de vagas imediatas desse concurso. Exatamente, a gente vai passar por todas essas notícias, como a Bruna aqui já falou, porque parece que foi a semana decisiva para o TSE, muita coisa aconteceu. E eu quero te pedir, né, para deixar o like, compartilhar essa live, o chat está aberto, mande suas perguntas, mande suas dúvidas sobre o Tribunal Superior Eleitoral Unificado, concurso aí que vem ganhando força e provavelmente. Já vou lançar a primeira pergunta aqui para a Bruna, antes da gente destrinchar as notícias e trazer um parâmetro geral. Em relação a prazos, lá no começo do ano, existiu o prazo de outubro e novembro, a gente ter aí edital sendo publicado, com provas acontecendo.
Obviamente, outubro praticamente já findou, a gente não tem o edital, a gente não tem nem banca definida para o TSE unificado, então outubro, a não ser que seja um acontecimento relâmpago, né? Pois é. Hoje definir a banca e dia 30 e 31 publicar o edital. Acho muito difícil que isso ocorra. Pela sua experiência, pela sua apuração, você acredita que todo esse concurso vai ficar realmente para 2024, ali para o começo de 2024? Pois é, Rafa, existe sim essa perspectiva. E aí, o que eu posso te falar, né, apurando aqui com os tribunais e a gente vendo a documentação que já vem sendo feita, a estimativa é que pelo menos a contratação da banca ocorra ainda esse ano. Então, a gente já deve ter pelo menos o nome da banca escolhido até o final do ano. E aí vai depender muito também da vontade do tribunal, né, de ajustar um cronograma junto com essa banca, para ver se o edital será publicado esse ano ou ficará para o começo de 2024. O que a gente pode afirmar é que é muito difícil de ter provas ainda esse ano. As provas ali, praticamente certeza que elas acontecerão em 2024. Mas é possível, sim, que esse edital saia lá para o final do ano. Agora, novembro, eu acho pouco provável, porque ainda tem que resolver toda essa questão da banca organizadora. Então, eu apostaria em provas em 2024 e editais ou no final desse ano ou no início de 2024, mas mais certo mesmo de ser no início de 2024. Eu também acredito que o edital ainda possa vir em dezembro, a essa esperança, mas acho que realmente provas em 2024 e todo o correr do concurso, né, com correção, gabarito, resultado final, porque a gente tem que lembrar que ano que vem é ano eleitoral, então os TREs estão precisando de técnicos e analistas ali dentro do seu quadro, né, de funcionários, do seu quadro de servidores, então até por isso que esse concurso está sendo mobilizado. E aí, Bruna, tivemos a notícia pela FENAJUF, que é o sindicato, né, dos servidores tribunais eleitorais, e 495 vagas. E aí a Ana, ela deixa até aqui uma mensagem. Estou achando que vai ser uma frustração grande esse concurso unificado. Poucas vagas, maior porcentagem para cotas. Quando diluir isso tudo pelo Brasil, ficará meio mirrado para ampla concorrência. E aí, é também uma dúvida minha, e eu acho que o órgão, o TSE, ainda não especificou. Se esse concurso vai ser em caráter nacional, ou seja, as 495 vagas, e aí sim vai ser distribuído pela ordem de classificação, por escolha de tribunais, ou se cada tribunal, cada região ali, vai receber essas 495 vagas divididas. Eu não sou bom de cálculo, mas posso só fazer uma conta aqui, o que seria 495 vagas pelos 27 TREs, né? Se lembrando que o Distrito Federal não vai participar. Vai. Confirmou, porque vai, tá confirmado já. Tinha falado que não ia, né? Não, ele voltou atrás, ele vai sim. Inclusive, ele foi um dos que já nos confirmaram. Então é muita coisa para a gente ver ainda, mas se você dividir, eu não sei fazer essa conta, não. Não, mas Rafa, mas não será uma divisão igualitária, já posso te adiantar isso. De fato, a gente ainda não tem uma confirmação por parte do TSE se essas vagas serão nacionais ou não, mas a gente tem indicativos de que não serão, tá? Porque nesse termo de adesão, quando os tribunais eles assinaram o termo aderindo ao concurso unificado, eles afirmam, né, que primeiro eles vão fazer a redistribuição das vagas antes desse concurso ser aberto, que um concurso de remoção será realizado antes da nomeação desses novos servidores e que eles também não têm concurso válido. E ao final do termo de adesão, eles indicam quais são os cargos e as vagas que eles querem oferecer, incluindo o cadastro de reserva também. Então, a gente já sabe que cada tribunal regional que aderiu a essa proposta do concurso unificado, ele já informou para o TSE o seu quantitativo. Então, ele sabe ali que, por exemplo, o TRE de Alagoas fez uma oferta X. O TRE do Acre fez a oferta Y. Então, essas 495 vagas que foram anunciadas, ela é justamente o somatório de todas as vagas que foram que os tribunais solicitaram, né, para preenchimento. Então, elas são vagas imediatas,
mas também será formado cadastro de reserva. Inclusive, alguns TREs, eles pedem apenas formação de cadastro de reserva para várias especialidades, né? Então, e aí a maior parte dessas 490, elas serão para São Paulo, sim. O Amaury está perguntando ali se São Paulo virá com a maioria das vagas. Sim, Amaury, provavelmente sim. É um dos maiores tribunais regionais eleitorais do país. Então, muito provavelmente, ele virá com a maior oferta de vagas. A gente ainda não tem confirmação aqui para a Folha Dirigida porque concursos desse quantitativo de vagas. Mas ele pode chegar ali até 100 vagas, tá? Então, de fato, seria uma grande parcela, né, dessas 495 vagas serem destinadas para São Paulo. Mas a gente ainda está apurando esse quantitativo e assim que a gente tiver essa certeza, iremos publicar no nosso site, de fato. É importante. Então, é isso, né, Rafa, que o quantitativo ele não vai ser nacional, muito provavelmente ele já vai estar ali alocado para cada tribunal. Não, sim, importante é essa fala, porque muita gente, por exemplo, pensa, poxa, 495 vagas, mas por todo o Brasil, realmente, eu fiz a conta aqui, se fosse dividir igualmente, daria 18 vagas para cada tribunal. Mas, assim, realmente, cada tribunal, e aí vem, por exemplo, você falou de São Paulo, né? O Amaury também perguntou. São Paulo é o maior colégio eleitoral do país, então, exato, provavelmente, necessita de mais vagas do que colégios eleitorais menores. Mas, Bruna, apesar disso, a gente já tem alguma definição do TRE, do TSE, melhor dizendo, se, pela prova ser unificada, se eu vou ter que me deslocar até o local que eu quero ingressar, ou se eu posso fazer a prova, por exemplo, eu estou no Rio de Janeiro, mas quero concorrer uma vaga para Fortaleza, para Ceará, TRE do Ceará. Se eu posso fazer daqui, ou se eu vou ter que ir para Ceará fazer a prova lá em Ceará, lá no Ceará. Pois é, essa definição a gente ainda não tem, porque o TSE ainda não esclareceu essa questão, né? Não temos essa dúvida. Mas eu posso falar como foi no último concurso unificado, que a gente pode ter uma base por conta disso, né? O TSE já realizou um concurso unificado da Justiça Eleitoral. Ele realizou lá em 2006. Faz muito tempo que esse último concurso unificado ocorreu. E aí, nesse concurso unificado, como é que funcionou? Tinham vagas para menos tribunais do que a gente vai ter agora. Bem menos, na verdade, né? A gente viu que agora vai ser teve uma grande aderência por conta dos tribunais regionais eleitorais e muito em função deles não terem mais concurso em validade, né? Não terem concurso há um bom tempo. Então, já que teve essa oportunidade, a maioria aderiu. Mas nesse concurso de 2006, nem todos aderiram. Foi um concurso bem menor do que esse que vai acontecer agora. E em 2006, funcionou da seguinte maneira. O candidato, ele deveria ali, no momento da inscrição, escolher por um tribunal, então ele não poderia concorrer a todos os tribunais, ele tinha que escolher o tribunal que ele quer disputar as vagas e também selecionar o cargo e a especialidade que ele quer concorrer. Então, além, né, de escolher o tribunal, ele tinha que escolher o cargo e a especialidade. Então, tinha mesmo essa escolha. Eu acredito que isso continue nesse próximo concurso unificado, tá? A pessoa vai ter que escolher pelo tribunal que quer disputar e o cargo também. Os concursos de tribunal, em geral, eles aplicam provas em turnos diferentes para técnico e analista, né? Para as pessoas poderem concorrer a essas duas carreiras. Mas agora, né, essas duas carreiras exigem um nível superior. Não é mais nível médio e nível superior. As duas têm nível superior. Então, não sabemos ainda se as provas, por esse motivo, serão aplicadas no mesmo horário. É possível. Então, existem muitos pontos ainda que precisam ser esclarecidos. Então, não está claro ainda se eu vou concorrer a uma vaga no Distrito Federal, mas estou no Rio de Janeiro. Eu posso fazer a prova no Rio de Janeiro? Não sei. Em 2006, aconteceu assim, as provas elas foram realizadas nas capitais dos tribunais regionais que tinham vagas no concurso e no Distrito Federal. Então, no concurso de 2006, né, que teve vagas ali para o TSE, para o Acre, Rondônia, Roraima e o Rio de Janeiro, as provas foram realizadas só nessas localidades. Mas agora, né, já que o concurso, esse novo concurso unificado tem uma abrangência muito maior e tem a expectativa ali de que todos os tribunais possam participar, aí vira um pouquinho a chave, né, Rafa? A gente tem uma outra perspectiva. Sim. A Cris, que eu estava vendo a foto, ela falou assim, e maior concorrência também, ela está falando em relação naquela conversa que a gente estava tendo aqui sobre São Paulo, de ter um maior quantitativo de vagas, e aí, consequentemente, você recebe mais inscrição e, consequentemente,
a concorrência aumenta também. E tem uma dúvida, assim, essas 495 vagas é apenas uma indicação, né? Ainda falta ser confirmado exatamente esse número de vagas, mas também não saiu a relação se as 495 são só para analistas, ou se são para técnicos, ou se são de técnicos e analistas ali junto, né, nesse quantitativo. É, na verdade, essa informação ela foi passada pelo diretor-geral do Tribunal Superior Eleitoral, Rogério Galouro, em uma reunião que foi feita na terça-feira, dia 24 de outubro, com a FENAJUF, né, que é a Federação Nacional dos Trabalhadores do Judiciário Federal. E aí, nessa reunião, foi cobrado a questão do concurso nacional unificado, até um cronograma diante da proximidade das eleições de 2024, como a gente até falou aqui anteriormente. Então, a FENAJUF, ela cobrou, assim, falou, e aí, como que estão esses preparativos? Tem algum cronograma já estabelecido? E nessa reunião, o diretor-geral falou da oferta de 495 vagas. Ele não detalhou, né, se os técnicos e analistas estão incluídos, mas eu acredito que sim, tá? De que seja uma oferta geral. Que é bom a gente esclarecer aqui um ponto também, Rafa. Os concursos da Justiça Eleitoral não costumam ter um quantitativo alto de vagas imediatas, com exceção de São Paulo, porque todos os outros geralmente divulgam editais ali com uma, duas, três vagas imediatas e o restante para cadastro de reserva. Então, não é um costume mesmo da Justiça Eleitoral fazer um concurso com um grande quantitativo de vagas imediatas. Mas, entretanto, todavia, eles chamam muito no cadastro de reserva, né? Sempre que tem uma disponibilidade orçamentária, eles fazem a convocação desses aprovados no cadastro de reserva. E isso acontece até o finalzinho do prazo, tá? Por exemplo, o TRE do Rio de Janeiro, ele teve concurso em 2017 e chamou esta semana. Então, aí, em 2023. Então, de fato, pode ser chamado até o finalzinho do prazo de validade. Sim, você puxou um outro assunto aí que eu acho que a gente vale a pena conversar, é porque no começo da semana, no começo da semana ou no fim da semana passada, agora me falha a memória, saiu o regulamento do concurso do Tribunal Superior Eleitoral. Uhum. Dentro desse regulamento, tinha justamente essa questão, né? Ou seja, para você participar do concurso nacional unificado, não pode ter concurso válido, ou se tiver concurso válido, não pode ter candidatos ou candidatas a serem nomeados ainda. E aí, essa semana, a gente teve essa informação que o TRE do Rio de Janeiro começou a nomear os candidatos que tinham sido aprovados no último concurso, como você mencionou. Você acredita que esse movimento que aconteceu no TRRJ é voltado já para participar do concurso nacional unificado e que outros tribunais que ainda têm nomeados a serem candidatos a serem nomeados vão fazer também, ou o TRE do Rio estava assim, ah, não, já ia chamar, já estava aqui, ou é igual a gente, quando a Coca está passando, o teu copo está na metade, e você, completa aqui antes que vou para lá, eu não consigo pegar mais. Pois é, então, tem essa situação sim, né? Tanto ali na resolução quanto no próprio termo de adesão, há essa proibição, né, vamos dizer assim, de que o concurso não, do que o Tribunal Regional Eleitoral não poderia participar do concurso unificado se tivesse ainda uma seleção válida, que é o caso do Rio de Janeiro. Né, o concurso do Rio de Janeiro, ele tem, o TRE do Rio de Janeiro, na verdade, ele tem concurso válido até novembro, que é mês que vem. Então, de fato, é um prazo muito curto para impedi-lo de participar desse concurso unificado. O que nós temos de informação é que o TRE do Rio tem, sim, o interesse em aderir a esse concurso unificado e que está pleiteando junto ao TSE essa possibilidade de uma exceção ali no termo de adesão, né? Justamente porque ele tem um concurso inválido e o que o impediria de assinar esse termo de adesão. E aí algumas possibilidades podem acontecer, né, Rafa? Ou o TSE tirar essa cláusula do termo de adesão ou prorrogar, né, esse prazo para adesão até novembro, e aí o TRE do Rio poderia aderir. E essa mesmíssima situação está acontecendo com o TRE do Tocantins. Ele também tem concurso válido e, por isso, não poderia participar, mas ele já sinalizou ao TSE de que tem interesse. Inclusive, ele menciona que não há mais aprovados
no último concurso para serem chamados, o que até impossibilitaria, né, essa chamada de candidatos. Então, eles falam isso até nesse termo que eles enviam ao TSE, a nossa reportagem teve acesso a esse termo, e aí eles falam, né, nós nem temos aprovados para serem convocados e queremos muito participar. Eles, inclusive, passam a listagem de cargos que eles querem oferecer no concurso. Então, a gente já tem informações ali, tanto do Rio de Janeiro quanto do Tocantins, de que querem aderir, estão fazendo de tudo ali para que o TSE abra essas exceções para que eles possam participar também. Sim, até porque, né, essa cláusula é o impeditivo do TSE, tá? O TRE do Rio de Janeiro, por exemplo, ele pode abrir o concurso, mesmo tendo concurso válido, porque ele pode realizar a prova, que ele não pode fazer é convocar aprovados num novo concurso sem homologar os aprovados do concurso anterior. Então, teoricamente, dentro aí da lei dos concursos, né, o TRE do Rio poderia participar do TSE unificado, terminar o seu processo, validade em novembro, até porque esse edital deve, como a gente falou, que deve ser publicado ou em novembro ou em dezembro, para as provas acontecerem no próximo ano. Então, ou seja, sim, daria tempo de se enquadrar a mesma coisa com o TRE do Tocantins. E o Fábio Rodrigues fala aqui, ó, o TRJ está igual guloso, se não comer rápido, não sobra para mim. Mas eu acho que é o concurso unificado, gente, é uma oportunidade para muitos TREs, porque sai daquela responsabilidade do tribunal, escolher banca, montar banca, a comissão, escolher banca, procurar banca, realizar a prova, depois todo o processo, ou seja, é muito demorado. Então, o TSE assumindo isso é uma forma mais rápida, mais barata, porque aí o TSE ficaria praticamente responsável por todo esse processo e o TRE ficaria só de boa, né? Ou seja, ó, eu preciso de tantas vagas, então manda para mim. E funciona também. E aí, Bruna, antes da gente continuar, a gente já tem pergunta aqui. E o TRE do Mato Grosso aderiu também? E eu acho que a gente já pode entrar nessa lista, né? E duas coisas antes da gente entrar nessa lista. Você falou a respeito de cargos. E eu, olhando aqui, muita gente acredita que só tem técnico e analista dentro dos tribunais. Mas existem alguns cargos, tem umas subdivisões ali, né? Com especialidades. Como é que funciona isso, antes da gente falar da listagem completa aí dos tribunais que aderiram ao ingresso do TSE? De fato, só existem esses dois cargos mesmo, tá? De técnico e analista judiciário. Mas dentro desses cargos existem diversas especialidades, tá? Eles são divididos ali em área administrativa e de apoio. Então, o administrativo é aquele que realmente vai lidar com essa parte mais processual administrativa. E tem tanto o técnico administrativo quanto o analista administrativo. Esses dois agora, né, vão exigir um nível superior em qualquer área. Antes da lei, né, que mudou a escolaridade, o técnico exigia nível médio e o analista nível superior. Só que agora, com a nova legislação federal, os dois vão exigir um nível superior. Mas o técnico, por exemplo, ele tem algumas subdivisões na área de apoio especializado, como, por exemplo, a área de TI, de tecnologia da informação, que vem sendo super valorizada nesses últimos concursos públicos e também nesses últimos anos, né? Principalmente ali depois da pandemia, em que os processos todos foram digitalizados, essa área de tecnologia da informação está sendo super valorizada no serviço público. Então, não só dentro dos concursos de tribunais. A gente tem falado, por exemplo, de concursos de área bancária, que estão vindo, inclusive, com especialidade em TI, ou seja, então, a área de TI cresceu profundamente aí dentro dos concursos públicos. Vai ser falando dos tribunais, por favor. Não, está certíssimo. Está super de acordo. Então, a gente tem essa área ali, por exemplo, de programação de sistemas que deve ser oferecida. Por exemplo, o TRE da Bahia pediu vaga para essa área. Já o TRE do Sergipe pediu vaga para a operação de computadores, que também está dentro dessa área de tecnologia da informação. Então, deixa eu ver aqui se a gente tem mais algum detalhe. Programação de sistemas. E tem uma outra área dentro de técnico, Rafa, que ela é super requisitada e a nossa reportagem já tinha adiantado de que ela estaria nesse novo concurso unificado, que é a área de segurança.
né? Então, a gente já vinha adiantando que teria vagas e, de fato, os tribunais regionais, eles vieram pedindo, né, essa especialidade de segurança, que mais especificamente é para o cargo de agente de polícia judicial. Tá, então, diversos tribunais pediram vagas para essa especialidade. Então, para quem quer atuar, né, dentro de segurança dos tribunais regionais e do TSE, teremos oportunidade que está dentro desse cargo de técnico. E temos, né, o técnico administrativo sem especialidade, que é aquele que a gente já vinha conversando antes, que exige ali, não existe uma graduação específica. Nos analistas judiciários, já temos especialidades que aí pedem as graduações específicas, né? Por exemplo, contabilidade, assistência social, arquitetura, engenharia, odontologia, direito, claro, né? Então, a gente já tem essa parte um pouco mais específica, né? Que precisa ter aquela determinada graduação para concorrer. Sim, E outra coisa em cima disso, né, que você falou a respeito da especialização, que tem muita subdivisão, então cada... e vão ter, assim, gente, é um concurso nacional unificado, mas cada tribunal tem a sua necessidade. Então pode ser que tenha uma vaga, por exemplo, especialista em direito para São Paulo, e essa vaga não tenha para o Amapá. E podemos ter, por exemplo, policial judiciário, no Recife, né, para Pernambuco, e não ter para o Rio de Janeiro. Então, é importante o candidato estar de olho, porque, por exemplo, poxa, eu sou formado em direito, quero fazer para direito dentro do, como analista judiciário com essa especialização. Ah, mas olha bem, porque talvez vai ter em um ou outro tribunal, não naquele que você quer fazer. Por exemplo, a gente está aqui no Rio de Janeiro. Digamos que eu queira fazer policial judicial, mas não abriu para o Rio de Janeiro, abriu para o Tocantins. Então, se eu quiser fazer para essa área específica, eu sei que, aprovado, eu vou ter que exercer no Tocantins. Não tem condição, né, de tipo, mas tem como me transferir para o Rio de Janeiro? Aí, isso não existe, né, Bruna? Porque você está fazendo para aquele TRE. Sempre tem essa dúvida, né? Mas eu moro aqui, eu posso ser transferido para cá? Não é tão fácil assim, né? Existe toda uma burocracia para pedir essa transferência, ter concurso de remoção. Então, não é tão simples quanto as pessoas imaginam. Então, quando for fazer a escolha ali na inscrição, é preciso ter muita consciência do que você está escolhendo, né? De que se você escolher um outro estado, se aprovado, precisará mudar para lá para exercer a sua carreira lá. E aí, Rafa, de fato, assim, os tribunais regionais eleitorais, quando eles assinaram esse termo de adesão e enviaram esses cargos, eles realizaram todo um estudo prévio, né, de quais são os cargos vagos que tem no tribunal, quais são as especialidades que eles mais precisam, e aí sim enviaram esse pedido ao TSE. Não necessariamente a necessidade do Tribunal do Rio é o mesmo de São Paulo, que não é o mesmo do Acre, que não é o mesmo do Amapá. Cada tribunal tem as suas necessidades, né? Às vezes uma especialidade lá está totalmente preenchida, não há necessidade de novos servidores, e outra tem uma grande necessidade de servidores. Então, por isso que eles fizeram a consulta caso a caso. Não seria ideal abrir vagas para todas as carreiras existentes nos tribunais, porque alguns nem têm essa necessidade, né? Já tem ali o seu quadro completo. Mas também não impede, né, de você abrir para aquela vaga só que em cadastro de reserva, sem convocação imediata. Então, por exemplo, gente, isso aí a gente só vai saber quando o edital for publicado, mas a gente pode ter duas vagas imediatas para policial judiciário, por exemplo, no Rio, e em São Paulo abrir vagas em cadastro de reserva. E no Rio Grande do Sul não ter a vaga. Então, é realmente importante a gente ficar de olho aí, vocês, principalmente, quando for fazer sua inscrição, analisar, ver direitinho para saber qual cargo. E aí o Thiago Vieira está perguntando. Pode falar. Não, eu ia até complementar, porque como os tribunais eles já estão enviando, né, suas listas com os cargos, todos certinhos, a quantidade de vagas imediatas, cadastro de reserva, muito provavelmente esse edital ele já vai vir com essa separação, tá? TRE de Minas Gerais, TRE do Ceará, todos eles já vão vir ali com os seus cargos e os seus quantitativos. Isso já vai estar no edital. Justamente para quando a pessoa for fazer a sua escolha na inscrição, ela já saber certinho aonde tem as oportunidades e onde ela vai concorrer. Então, isso já deve vir totalmente destrinchado no edital.
Exatamente. Então, gente, ó, está trazendo aqui as informações daquilo que a gente conseguiu apurar essa semana, e claro, ao longo de todo o ano, mas é sempre bom ficar de olho, porque esses detalhezinhos, assim, só quando realmente a gente tiver o edital publicado para você ficar bem atento. Aí o Thiago Vieira pergunta: boa tarde, as provas serão aplicadas em todo o país? A Bruna falou aqui que o último edital unificado do TSE foi em 2006. Tivemos provas aplicadas nas capitais dos estados que tinham TREs dentro do TSE unificado. E aí, a gente vai emendar aqui com a pergunta que a Cris já tinha feito anteriormente sobre o TRE do Mato Grosso, se tinha aderido ou não. Então, Bruna, traz para a gente, porque, ó, gente, enquanto a gente atrasou aqui 5 minutinhos no começo da live, porque a Bruna estava recebendo resposta de alguns tribunais que estavam confirmando a participação. Eu dei a notícia aqui, eu falei que o Distrito Federal não ia participar, porque essa informação que o Distrito Federal não ia participar foi dada para a reportagem da Folha Dirigida no começo do ano. E a Bruna já falou, não, o Distrito Federal voltou atrás e vai participar. Então, ou seja, a lista já está atualizando de novo. Então, Bruna, dá para a gente aí, atualmente, no dia 27 de outubro, meio-dia 43, qual é a lista atual dos tribunais que vão participar do TSE Unificado? Rafael, você fez certinho de dar o horário e a data, porque essa lista está em atualização constante, né? Ela não para de atualizar. Então, daqui a 5 minutos ela já pode estar diferente. Então, é por isso, sim, que você tem que ficar lá no nosso site atualizando a lista. Não, é possível, porque, de na matéria. Fato, a gente está fazendo essas atualizações constantes. Mas já respondendo a Cris, né, que perguntou se o TRE do Mato Grosso vai aderir, boas notícias, Cris. Vai sim, ele já confirmou para a gente que vai aderir, né, a presidência do Tribunal Regional Eleitoral do Mato Grosso já assinou o termo de adesão a esse concurso. Deixa eu só ver aqui. Isso, mas eles ainda não informaram os cargos e as vagas, tá? No caso do Mato Grosso, a gente ainda não tem essa informação. Mas você já pode ficar ciente de que ele vai estar nesse concurso unificado. E aí, até o momento, Rafa, o que nós temos, né, ao meio-dia 44 desta sexta-feira, é que 15 tribunais já confirmaram para nós essa adesão. Tá? Eu vou falar todos aqui a lista, lembrando que muitos já tinham adiantado o interesse, mas ainda não confirmaram oficialmente agora, né, depois de todos esses andamentos, mas que muito provavelmente também estarão. Então, até o momento que nós temos de confirmação, são os tribunais regionais eleitorais da Bahia, Sergipe, Santa Catarina, Paraná, Acre, Roraima, Amapá, Tocantins, Distrito Federal, Rio Grande do Norte, Pará, Mato Grosso, Alagoas, e agora, antes da gente entrar ao vivo, o TRE do Piauí e do Maranhão também confirmaram participação. Então, esses são os 15 TREs que já estão confirmados de forma checada e oficializada pela nossa reportagem, porque a gente sabe que o que mais tem é pessoas aí especulando sobre quais são os TREs. Então, a gente está fazendo todo um trabalho aqui de confirmação, de recebimento de nota por parte dos tribunais, das ouvidorias dos tribunais também, para que isso esteja de forma oficializada, né? De que não haja dúvida de que eles estarão nesse concurso unificado. Então, a princípio, são esses 15, mas lembrando que, por exemplo, o TRE de São Paulo, como a gente já vinha falando, ele tinha esse interesse, deve oferecer o maior quantitativo de vagas, mas ainda não recebemos essa confirmação de forma oficial, mas deve sim estar incluído ali na lista, assim como o TRE de Minas Gerais, que também já veio falando mais de uma vez que teria vagas nesse concurso unificado, e a expectativa, de fato, Rafa, é que todos os 27 tribunais possam aderir e seja aí um concurso jamais visto na história da justiça eleitoral. Você citou 15, aí acrescentamos aí São Paulo e Minas Gerais, que tinham manifestado interesse anteriormente. Tem o Rio de Janeiro, que está tentando se adequar, de Tocantins está tentando se adequar. Então, só nessa conta rápida aqui, a gente bateu 19. Então, assim, ou que confirmaram, ou que estão tentando se ajustar para poder participar. Então, faltariam uns 8 tribunais, mas aí, gente, a gente tem que lembrar também
que é aquilo que a gente está falando, de necessidade de vaga. Então, tem talvez TRE que está olhando, cara, meu quadro está completo. Mas é uma meio coisa raro, que a gente... né? Mas... muito rápido. Eu não vou dizer impossível, porque, porque a gente sabe que tem as aposentadorias, tem gente que entra no tribunal e faz escalada, né? Começa a trabalhar, mas passa em outro concurso, sai. Tem pessoas que acabam não se adaptando ao serviço, pede exoneração, ou acabam sendo exonerados por N motivos. Então, a gente sabe que o quadro completo ali na linha é muito difícil da gente ter. Porém, é aquilo que a gente estava falando de adequação de estudo, e é sempre importante para tribunais, porque, gente, muita gente fala que tribunal abre pouca vaga imediata, mas tem um cadastro de reserva enorme e sempre gosta de se utilizar de cadastro de reserva, justamente para essas situações. Então, imagina, passa o bonde do TSE unificado, meu tribunal ficou de fora. Aí, 2024 chega e já começa o ano lá, ó. Aposentadoria, 15 técnicos, 20 analistas. Como é que você vai fazer? Você vai ter que produzir um concurso para suprir essas vagas, sendo que você pensa, caramba, se eu tivesse participado do tribunal do concurso unificado, eu faria para cadastro de reserva e agora eu já teria aprovados para poder chamar. Então, os tribunais gostam muito de trabalhar dessa forma, né? Ou seja, abre poucas imediatas, como você falou, mas com extenso cadastro de reserva, e se utilizam do cadastro de reserva justamente para isso. Ó, poxa, perdi um servidor aposentado, não preciso fazer concurso, tem aprovado aqui para poder chamar. Perdi alguém para outro órgão, tem um aprovado aqui para poder chamar. Então, é bom, né, você passar no concurso dos tribunais. Ah, não passei imediato, tem poucas vagas imediatas. Foca que existe cadastro de reserva, e como a gente trouxe aqui também nessa live, concurso TRRJ, feito em 2017, acabou essa semana. Ou seja, usou até o último centavo do cadastro de reserva, o quanto podia usar foi utilizado. Então, é importante Exato. Isso também estar na cabeça dos candidatos. Deixa eu te dar um exemplo, Rafa, porque justamente falando disso do cadastro de reserva, estou vendo aqui, por exemplo, o TRE do Amapá, ele só pediu vagas para cadastro de reserva, não tem provimento imediato lá no Amapá. Todas as vagas que ele está solicitando são para cadastro de reserva, justamente para isso, né? De que ao longo desse prazo de validade, que será de 2 anos, prorrogadas por mais 2, né? Podendo chegar a 4 anos, que possa chamar. Então, a gente botando ali que o concurso seja homologado em 2024, esse concurso ficará válido ali, pelo menos, né, até 2026, provavelmente eles vão prorrogar e vai ficar válido até 2028. Então, pense aí, você pode fazer agora e ser convocado em 2028, é possível. É possível, e assim, gente, você passou, muita gente faz isso, né? Presta vários concursos, então você presta aí para o TRE, para o TSE unificado, ah, mas só vai ter cadastro de reserva. Você passou, fica tranquilo, isso não impede de você tentar outros concursos. Sim, aí vai claro. Lá na frente, poxa, não passei nenhum, TSE, TRE me chamou, eu vou. Ou então vai que nesse meio do caminho você já está empregado fazendo outra coisa, aí o TSE te chama e tu, pô, obrigado, já estou tranquilo. Mas a questão é não perder a oportunidade. Exato, porque, tem que concorrer. Porque você falou uma coisa que é interessante, né? Digamos que o concurso seja homologado em 2024, prorrogado ele até 2028, que eu acho que vai ser prorrogado, Sim. porque pensa, você está lidando com atualmente 15 tribunais. O tribunal do Amapá, do Acre, de Pernambuco, está ok. Validade tranquilo, pode encerrar em 2 anos, mas, poxa, Tocantins, Piauí, ainda precisam de gente. Então, eu não posso... tem que equilibrar a validade para todo mundo. Então, por isso que eu acho que vai ser prorrogado para poder você ter aqui uma estabilidade que todos os tribunais vão poder usar o cadastro de reserva sem pressa. E não faz muito sentido, né, Rafa, você pensar que você vai gastar todo um esforço e até orçamento também para contratar banca, para realizar todo esse concurso dessa magnitude que ele vai ser realizado, você vai ter diversos aprovados, milhares de aprovados nesses concursos para cada tribunal,
E aí você depois vai terminar ali com 2 anos de validade, e esse pessoal que está lá na lista, que ainda pode ser chamado, já estão selecionados, já fizeram as provas, só resta de fato ser convocado. É muito difícil o tribunal não prorrogar justamente por isso, né? Por economia de gastos e já ter aprovados ali na lista de espera. É, exatamente como você falou. Eu não queria usar o termo, mas é burrice. A não ser que realmente você pegue esses 2 primeiros anos, faça o concurso, convoque todo mundo, nomeie todo mundo, e aí beleza, ó. Todos os tribunais nomearam todo mundo, tá Seria tudo lindo. certinho, vamos produzir um novo concurso daqui a 2 anos. É o sonho. Então, e Seria eu penso, sabe, que maravilhoso. alguns cargos, assim, alguns órgãos, eu acho que teria que ser realmente necessário esse espaço de tempo menor entre um concurso e outro, justamente porque, dependendo da carreira, a defasagem é muito alta. Vou pegar um exemplo aqui, que não é da área de tribunal, né? Mas a gente está no Rio de Janeiro, Polícia Militar do Rio de Segurança. Janeiro. Último concurso, 2014, estamos em 2023, o concurso foi anulado agora, foi suspenso, então, prova anulada, né? Vai ter que refazer uma nova prova, esse concurso deve começar a chamar os aprovados em 2024, 10 anos depois. E a gente está falando de segurança, que a rotatividade ela acaba sendo muito grande. Aí você tem, por exemplo, São Paulo, que Eu ia produz falar isso. concursos regularmente, ou seja, você está sempre repondo ali. A gente sabe que a natureza do cargo é totalmente diferente. Toda a questão envolvendo periculosidade e N outras situações, aposentadoria e afins, mas. Os tribunais poderiam também, se poxa, vou fazer só de 2 anos e produzir sempre concurso, mas isso implicaria em não aprovar, não utilizar bem o cadastro de reserva. Aí você teria um concurso com menos vagas efetivas, porque só ia abrir aquelas realmente necessárias, e o cadastro de reserva bem mais curto. Então, eu não sei se eu vejo o copo meio cheio, que é um concurso de 4 em 4 anos, mas aproveitando bem o cadastro de reserva, ou copo meio vazio, que é, poxa, 4 anos eu tenho que ficar esperando para ser convocado. Se eu não passar, eu vou ter que esperar 4 anos para tentar de novo. Mas a parte boa dos tribunais é que tem outros tribunais. Está falando aqui dos regionais eleitorais. Tem os TRTs da vida, tem os TRFs, tem os TJs. Então, a área de tribunal realmente, se você tiver um concurso por ano, de cada tribunal, tá, Já vai está ficar bom. perfeito. Mas, inclusive, Rafa, você falou até dessa questão de outros tribunais, e muitas pessoas falam das vantagens e desvantagens desse concurso unificado, né? Acho que foi até a Cris que falou ali de maior concorrência, porque nesse caso do concurso unificado, pelo que a gente já está sabendo, né, assim, a pessoa vai ter que escolher por um dos diversos tribunais espalhados pelo país, além do TSE, né, que a sede fica em Brasília. Então, a pessoa vai ter que fazer essa escolha. Ela vai ter ali uma menor possibilidades de concurso, vamos dizer assim. Porque imagina, se os 27 tribunais e o TSE fossem fazer seus concursos, seriam ali 28 concursos. A pessoa poderia, né, quem sabe, se candidatar a esses 28 e ficar viajando ali pelo país. A gente sabe que essa não é a realidade da maioria das pessoas, mas existe essa questão de poder concorrer Sim. a diversos Não, tribunais. eu entendo essa visão, e tem muita gente que pensa assim, só que de verdade eu não vejo isso muito acontecendo em Na termos práticos. prática, né? É, Porque exato. assim, pensa. Mas eu vou perder 28 editais. Tudo bem. Você, do Rio de Janeiro, você vai candidatar para um cadastro de reserva no Acre? Você vai viajar até o Acre para fazer essa prova com a possibilidade de cadastro de reserva? Eu estou falando assim, de um estado longe. Óbvio que, por exemplo, Rio de Janeiro e São Paulo, a pessoa até faz, porque uma ponte aérea demora 40 minutos. De ônibus são 6 horas. Você sai à noite, vai, faz a prova e retorna. Belo Horizonte, Minas Gerais, a mesma coisa. Assim, estou falando de estados vizinhos, mas é a mesma coisa. Você vai para o Ceará prestar um concurso com, vai, 20 vagas em cadastro de reserva para o Tribunal Regional Eleitoral? Estou dando um exemplo citando aqui. Então, às vezes, as pessoas falam, vou perder 28 concursos. Mas você, de fato, vai prestar os 28? Eu entendo que você está perdendo ali talvez uns 4, 5 de regiões ali próximas a você. Por exemplo, quem é ali da Paraíba está perdendo, poxa, talvez Ceará, que é um pouco que é do lado,
Pernambuco é do lado, Rio Grande do Norte é do lado. Eu entendo. Mas eu não vejo, na minha cabeça, alguém da Paraíba indo para o Rio Grande do Sul para tentar duas vagas imediatas e 10 em cadastro de reserva. Eu, particularmente, posso estar errado. Vocês podem dizer aqui no comentário. Não, rapaz, eu faço isso. Parabéns. Mas, na minha visão, eu não vejo isso acontecendo de fato. Mas, Rafa, tem o outro lado da moeda também, né? Que é justamente a concorrência. Se eu quero concorrer para um determinado tribunal, eu já sei qual é, assim, a concorrência ela vai ser menor porque as pessoas vão se candidatar sabendo que querem ir para esse tribunal. Não, sim, vai ter essas pessoas assim que vêm de fora, né? Ah, vou tentar para outro estado porque eu quero ser um servidor da Justiça Eleitoral. Então, essa pessoa não ia disputar com você, porque você, sim, vai só disputar para aquele tribunal específico. Então, acho que a concorrência ela vai diminuir. Em compensação, aí, será que a nota de corte vai aumentar? Eu acho que aumenta a nota de corte, porque eu acho que vai ficar mais especializada a disputa. Exato. Né? E por isso que você está aqui, você está assistindo essa live, você que está aqui com a gente, porque você é especializado. Você não vai abrir o edital, vou me inscrever. Não, você já está acompanhando as notícias, você já está se preparando. Então, você é o Prado, que está sempre aqui com a gente, né? O especialista, ele sempre fala que tem três tipos, né? Tem o inscrito, que é a pessoa que se inscreve, tem o candidato, que é o que vai lá fazer a prova, e tem o concorrente, que é aquele que está se preparando e que realmente vai chegar à prova com condições efetivas de ser aprovado. Eu acho que a gente está falando aqui hoje com concorrentes, aquele pessoal que está acompanhando a notícia, está se preparando, já está estudando. Então, a gente acredita que está falando com vocês. Bruna, tem uma questão que eu acho que ainda está trazendo muita dúvida na cabeça da galera, perdão, que é a escolaridade de técnico. Uhum. Foi mudado, né, todo um processo, que a gente já falou aqui, você já tá, vocês que estão ouvindo a gente, acompanhando, vocês sabem disso, lá do TJDFT, que solicitou aproveitar os cargos vagos de técnico para mudar a escolaridade para analista, né, para transformar as vagas de técnico em vagas de analista. No meio do processo da Câmara, foi feita uma emenda a esse projeto e foi feita a mudança da escolaridade, ou seja, o cargo de técnico exigindo nível superior. Depois, essa mudança foi derrubada pela presidência, né? Acho que foi o presidente Jair Bolsonaro que proibiu essa mudança. Vetou essa parte. Foi, voltou para a Câmara. A Câmara derrubou o veto do presidente. E depois teve uma ação de inconstitucionalidade protocolada junto ao Supremo. O ministro Edson Fachin olhou e falou, olha... Se eu não me engano, foi a própria Fenajusf, né, que fez essa... Não, foi a Anajus, é uma outra associação. Uma outra associação. E o ministro Edson Fachin falou que, olha, não são vocês que devem protocolar essa ADI, e por isso que, que foi parado. É. Ficou-se de ser protocolado uma outra ADI, e não foi até agora. E até então, a escolaridade de técnico judiciário é o nível superior. Só que isso esbarra na situação da remuneração. Porque o analista, com as gratificações, ele recebe um pouco mais de 13 mil reais. E o técnico, com as gratificações, recebe 8 mil reais, aproximadamente. Assim, até um pouquinho mais, se não estou enganado. Então, você tem essa questão. Dois cargos de nível superior com salários diferentes. Com naturezas que muitos falam que, na prática... é quase a mesma. Porque não existe, tipo, no tribunal, ah, eu não posso tocar nisso porque eu não sou analista, eu sou técnico. Então, isso aqui não é... A gente sabe que no meio do caminho, ali no dia a dia, muitas funções elas acabam se equiparando. Só que antes você tinha a distinção. Não, você é nível médio, você recebe como de acordo ao nível médio, a sua escolaridade. E agora, Bruno? O que, que você acha que vai acontecer? Você acha, primeiramente, que vai mudar a escolaridade? Porque muita gente ainda está aguardando a mudança de escolaridade. E tem gente que já abandonou esse barco. Ó, não vai mudar mesmo, vai ser nível superior, mas ainda tem essa questão salarial. Como é que você avalia? Como é que é essa situação para você? Na apuração que você tem feito, você tem ouvido alguma coisa sobre essa mudança de escolaridade? Como é que está isso aí? Rafa,
Olha, Rafa, a princípio que nós temos de informação é que será o nível superior, né? Será respeitada essa lei federal que você veio explicando ali todo o processo de como é feito. Então, de fato, o que nós temos é que esse concurso será para nível superior. A não ser que exista uma ADI nesse curto espaço de tempo e seja, tenha uma liminar para derrubar essa lei. Essa é a única possibilidade do concurso não ser de nível superior. Tá? Tirando essa possibilidade, o concurso será de nível superior para técnicos e analistas. E essa lei, ela já vem sendo respeitada pelos outros tribunais do Poder Judiciário da União. Por exemplo, nesta semana foi publicado o edital do TRT11, né, que é o Tribunal Regional do Trabalho da 11ª Região. Ele também faz parte do Poder Judiciário da União e está lá, vagas de técnico com nível superior. Isso já aconteceu no TRT do Rio Grande do Norte, que já divulgou edital, nos TRFs, que já divulgaram editais. Então, todos esses tribunais que estão abrindo concurso depois da lei federal, né, depois que houve essa alteração de escolaridade, eles estão seguindo a lei, porque eles têm que seguir a lei, né? Não existe uma vontade, ah não, eu vou fazer concurso de nível médio, seria ótimo se isso acontecesse, mas infelizmente, ou felizmente, né, depende do seu ponto de vista, eles estão seguindo essa lei federal e os editais estão vindo com esse requisito de nível superior. Então, se não tivermos nenhuma alteração até a publicação do edital do concurso unificado da Justiça Eleitoral, o nível superior será respeitado e esses cargos de técnico serão só para graduados. Eu lembro que até teve, acho que foi o edital TRF3, que veio nível médio, acrescido de graduação. Aí todo mundo, gente, por que eu não boto logo o nível superior? Aí a gente conversou muito da tecnicidade da questão, ah, porque se mudar a lei é só você retificar e tirar outra parte. Então, realmente, gente, a gente tem que aguardar. Mas você, independente de... Primeiramente, gente, se você pode, faça um tecnólogo, né, gradue-se, porque se não for para esse concurso, uma graduação te abre mais possibilidades, porque você vai poder concorrer de nível superior e também cargos de nível médio. Mas a gente sabe que a realidade do Brasil não dá para todo mundo, então, se possível, se der, se tiver ao seu alcance. E outra é, não pare de estudar. Não pare, não pare, não pare, não pare. Por quê? Como a Bruna falou, vai que você tem nível médio, você se inscreve, faz a prova, passa. No meio do caminho é derrubado. Pode mudar com o edital aberto, Bruna? Não sei. Aí tem que ver questão administrativa. Exato, vem a questão também jurídica, né? Como que isso funciona? Porque o edital é a lei máxima do concurso público, né? Então, o que que valeria ali? Vai abrir muita possibilidade de judicialização desse concurso, né? Sim. Isso, com certeza. Não, essa questão está muito, muito complicada, porque eles não mexeram na natureza dos cargos, né? Ou seja, mexeu na escolaridade, mexeu no salário, não mexeu em várias coisas. Tem muita água para rolar debaixo dessa ponte. Eu acho que tem um ponto ali, Rafa, que é a questão das atribuições do cargo, né? Se a pessoa talvez estiver em dúvida se se candidata para técnico ou para analista, vai ali na especificidade do cargo, vê ali na lei quais são as atribuições de cada um, que eu acho que pode ajudar, né, na escolha. Não vá apenas só pelo salário, porque às vezes você não vai se identificar com aquela função. Até, por exemplo, a área de segurança, ela não tem em analista, ela só tem em técnico. Então, quem tem essa vocação, né, pela área de segurança, se quiser entrar para a Justiça Eleitoral, precisará entrar para técnico. Por mais que ela tenha a graduação, ela precisará entrar para técnico e ter aquela remuneração. Mas acredito que a tendência, né, é que eles possam fazer uma equiparação salarial, talvez, no futuro, né, para que não haja mais essa disparidade, justamente porque o requisito é o mesmo. Mas ainda não temos informações, né, se de fato isso será feito ou não. Ou então, elimina o quadro de técnico, coloca tudo para analista e você não precisa mexer ou só abre vagas para analista e não para técnico. Enfim, tem muita coisa que eles precisam ajustar e eu acho que essa demora do edital desde o começo do ano, justamente para amarrar tudo para que, como você falou, o edital venha com mais simples, mais claro e com menos possibilidade de ser judicializado, porque a gente sabe que quando entra na justiça, alguns concursos demoram muito para poder
andar. Vede, por exemplo, o concurso da Caixa, que aconteceu em 2014, mas porque tinha tantos e tantos problemas na justiça, esse concurso só foi finalizado agora, esse ano, e quando teve um acordo entre as partes. É então, igual a PEMERJ também, né? 2014. Então, assim, tem muita coisa para acontecer, muita água para passar debaixo dessa ponte, e, claro, você vai conferir aqui na Folha Dirigida cada movimento, tudo que acontecer, a gente traz para você aqui, Debra. Rafa, inclusive falando sobre isso, acho que a gente poderia deixar aqui no chat o link da nossa matéria que a gente está atualizando, né, o tempo todo. Vou até mandar aqui, se você puder colocar lá no nosso chat, acho que vai ser legal, porque as pessoas conseguem ter o acesso, né? Ficar dando F5 nessa matéria, porque de fato, como a gente falou, a gente está recebendo essas atualizações a todo tempo. Já está aí no chat. Só você clicar. Então, sabe tudo, saiba tudo aí. Sobre adesão, então, para você. Desculpa interromper, mas nessa matéria a gente tem ali alguns tribunais já revelaram, né, os seus cargos, as suas áreas, especialidades, o número de vagas, então já dá para saber no detalhe como será a oferta para cada um deles. Lembrando que nem todos fizeram esse trabalho tão detalhado, alguns só informaram que aderiram, mas a maioria a gente já traz ali a tabela com o que vai ter vaga imediato, o que vai ter vaga no cadastro de reserva, para qual especialidade. Então, está bem definidinho lá. Muito bem. Gente, é isso. Bruna, deixa eu te perguntar alguma coisa para a galera ficar de olho aí nessa próxima semana sobre o TSE Unificado ou sobre qualquer outro concurso? Tem, e tem também um concurso unificado, mas agora o do governo federal, né? Porque a gente tem esses dois concursos unificados, a galera até está confundindo. Eu fiz uma outra live mais cedo no Instagram e falei a diferença, né? Tudo concurso unificado, é tudo para o mesmo cargo? Não, gente, são concursos totalmente diferentes. O concurso da Justiça Eleitoral, ele é para a Justiça Eleitoral, para o TRE e para o TSE. E o do concurso nacional unificado, eles são para órgãos do Executivo Federal. Então, IBGE, FUNAI, INCRA, AGU. Então, só para vocês entenderem que existe essa diferença. E nesta sexta-feira, dia 27, Rafa, nós conseguimos com exclusividade uma informação super importante, que são as bancas que estão na disputa por esse concurso, né? Conseguimos ali a lista, que são 5 bancas na disputa: Sebrasp, FGV, Seis Gran Rio, IBFC e IADES. Essas são as 5 bancas que podem organizar ali o concurso nacional unificado, que terá mais de 6 mil vagas para cargos dos níveis médio superior, com remunerações acima de R$ 23 mil reais. Então, para a próxima semana, a nossa expectativa é se o nome da banca organizadora do concurso nacional unificado será divulgado. A gente já sabe por meio de fontes, né, que foram até as mesmas fontes que nos passaram essa lista, de que há uma pressa para a escolha da banca organizadora. Eles querem escolher o mais rápido possível, justamente para definir datas e também o conteúdo das provas. Então, vamos ficar de olho se essa banca vai sair. Muito bem. Bruna deu aqui o recado, gente. Fica de olho. Dá F5 dessa matéria que está aí no chat, porque cada órgão, cada TRE que confirmar, a gente atualiza. Lá também tem a descrição, inclusive, desses de alguns TREs que já mandaram os cargos que serão ofertados no concurso do TSE Unificado. Tem o CNU, fique de olho, porque a gente está em vias aí da gente ter a banca, e aí com a banca você já vai nortear os seus estudos. E falando de estudos, nosso YouTube co-irmão aqui, né, do Que Concursos, aula gratuita para o CNU, tem muitos e muitos outros materiais lá para a sua... O TSE também, né, Rafa? O TSE também, está rolando lá. Inclusive, ó, dica, aula de Direito Eleitoral com a Raquel Tinoco, ó, maravilhosa. Fica a dica aí, que todo dia, gente, todo dia você vai encontrar lá uma aula do TRE, uma aula do CNU, uma no mínimo, tá? Para você se preparar gratuitamente. Se inscreva lá, se inscreva aqui na Folha, se inscreva lá também no canal do Que Concurso. E também, essa semana deve sair, no começo ali, ou domingo, ou segunda, ou terça, não sei, uma entrevista bacana com o pessoal da ANAC, né? A Bruna fez essa entrevista. Então, tá para sair aí ou no fim de semana ou na segunda-feira, falando do concurso, falando de cargo, de carreira. Então, você que tá por dentro aí da NAC, ela ainda falou que não tá conseguindo abrir o link, deixa eu mandar de novo, que eu acho que veio com algum erro. Deixa eu ver se tá funcionando. Não, mas acho que já sei o que é. Vê agora. Ah, foi no link, acho que foi na URL que deu um erro. Acho que agora vai. Acho que agora vai conseguir, deixa eu testar. Vê o próximo aí, vê aí, Bruno. Abriu, aqui para mim abriu.
Tá. Ana, vim te atualizar daí. Agora que eu vi ali que veio um adendo ali, né? Abrem uma nova guia, e por isso impediu aí do link subir, mas agora já está certinho o link funcionando no chat para você clicar. Então, tem entrevista com a Max para entrar aqui no canal, e claro, toda a programação da Folha de segunda a quinta-feira você tem Folha News, trazendo as principais notícias do dia a partir de meio-dia e meia. Às terças-feiras, o especialista Alexandre Prado está aqui discutindo algum assunto importante. A gente tem acompanhado toda essa saga da PEMERGE, que a gente sabe que está mexendo com o coração de muita gente. O concurso agora foi suspenso por uma questão de quantidade de vagas femininas. Então, tem muita coisa acontecendo, fora que a banca teve distrato com a PEMERGE. E agora vai ter É uma uma bomba. Ih, novela. tá uma novela. Tá um cinema. Tá uma Grey's Anatomy, isso aí. 14 temporadas já. Cada dia uma temporada nova está sendo lançada. Quando a gente achava que ia resolver, vem o WhatsApp, então suspende É um pouco. isso aí, é isso aí. Então, tem muita coisa. E fica de olho aqui, gente, aqui no nosso canal, no canal do QC, tem aula, como eu já falei. E qualquer novidade, qualquer outra notícia importante, a gente vem aqui te contar. Bruna, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aqui na redação. Eu que agradeço, Rafa, pela companhia, pela oportunidade também de debater esse assunto aqui com vocês. Até uma próxima. Muito obrigada. Bom final de semana para todos. Bom fim de semana, gente. Um beijo, um abraço, um cheiro e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.